No vídeo de hoje eu sobrevim apenas um bloco com os personagens de Dragon Ball e passei por desafios bem difíceis, que no caso era lutar contra o Whis, um anjo, e Bills, o deus da destruição. Pra vocês verem como o desafio tá bem difícil mesmo, né? Então assiste o vídeo até o final e veja o quão forte eu fiquei. Estamos em mais um dia aqui no nosso mundo de apenas um bloco, e hoje é um novo dia de um novo tempo que começou. Tá, quero ver quem pegou essa referência. Eu entendi a referência. Bom, estou até um pouco mais feliz do que o normal, cara. Porque hoje é o dia de sorte. Ali do lado, tá mostrando que eu minerei 300 blocos. E eu aumentei um pouquinho da nossa ilha. Como vocês podem ver, não tinha nada de ilha e tá um pouco grande. Eu não sei se vocês lembram, mas há um tempinho já tá esse Goku aqui do lado. Ali nessa árvorezinha já tinha um Bills. E lá do outro lado nasceu um Whis. Ou seja, todos os mobs de Dragon Ball tem aqui no mapa. Isso quer dizer que eu consigo tá rushando nos personagens de Dragon Ball. Até porque aqui no nosso baú de personagem eu tenho muitos personagens. Sendo ele o mais forte, o Saitama. E o Gojo também. Mas eu não sei se vocês lembram, os dois têm um mini problema. Eles destroem tudo que vê pela frente. Então meu objetivo de hoje é eu conseguir fazer o Vegeta e o Goku. Creio eu que eles vão ser os meus personagens mais fortes do apenas um bloco. Pra fazer o Vegeta, eu preciso de algumas energia orb, que eu acho que é tranquilo de se fazer, até porque eu tenho 19 fragmentos, e é só fazer 4 orbs aqui normal, e dessas 4 orbs eu tenho que transformar em energia orb. Só que é bem de boa, eu acho que eu consigo transformar aqui em energia orb. Fiz as 4 energia orb, e pra fazer o Vegeta tá faltando apenas um fragmento, e eu não sei se eu consigo... É, eu não consigo fazer esse fragmento, galera. Vai tá faltando esse darkness fragmento aqui. Bom, mas todo mundo sabe que tem uma forma muito boa de estar formando aqui no apenas um bloco. Falando aqui com o Deku, você é teleportado lá pra cima. E aqui sempre tem muitos personagens, como vocês podem estar vendo. Então, nossa senhora, esqueci que o Saitama era forte. Tô derrotando esses personagens aqui e também pegando esses drops do chão. Eu acho que eu consigo estar fazendo Vegeta ou chegando bem próximo de estar fazendo Vegeta, mano. E eu acho... É, eu consigo estar fazendo mais, galera. Eu vou estar fazendo só 8 pra estar guardando isso daqui. E agora eu faço aqui mais uma energia. Faço a energia orb e transformo em energia de guerreiro. Creio eu que eu já consigo tá fazendo Vegeta e boa, fiz o Vegeta. Agora que eu tenho Vegeta, galera, tem um mini problema. Eu só tenho até o Super Saiyajin 1. Ou seja, eu preciso liberar os outros Saiyajins. E é pra isso que serve aquele Bills aqui, galera. Eu só tenho que fazer aqui uma ponte pra ver se eu consigo tá indo fazer a missão do Bills. Antes de tudo, né, vou ficar soltando aqui uns Garlic Gun só pra tá pegando aqui a minha energia, galera. Energia não, né? Fúria. Prontinho, rapaziada. 100% de fúria. Agora eu consigo me transformar em um Super Saiyajin. Tá, e os efeitos do Vegeta é força 3, é um pouco mais fraco que o Saitama. Ele tem uma resistência legal. É, ele tá legal, tem uma velocidade legal. Pô, gostei do Vegeta, cara. Ui, ganhei vários ataques novos, tipo esse Final Flash. Espero eu que seja forte. Ah, e tem esse ataque aqui que ele se explode, mas eu não vou usar, mano. Eu tô com medo de explodir a minha ilha, velho. Vamos ver se eu consigo tá fazendo aqui a missão do Bills, que creio eu que pra evoluir o Vegeta é a missão do Bills, galera. Você quer superar seus limites? Então eu irei te ensinar para obter Ultra Instinto. Será que... Pô, então não é com Bills? Será que é com isso? Cara, eu vou ter que fazer então uma ilha até o Whis, velho. Mas eu sei que é com algum deles eu consigo tá liberando o ego superior, cara. Tá, vamos vir aqui falar com o Whis. Ah, o Whis te ensina o Super Saiyajin God no nível 100. E eu estou no nível 98. Ah, cara, se eu derrotar só mais alguns mobs eu consigo chegar no nível 100. Bom, pelo menos é o bom que eu testo os poderes do Vegeta, né? Tipo, essa explosão aqui eu quero tá muito usando ela. Vamos ver se ela é forte. Que isso? O Vegeta é muito da hora, rapaziada. Mano, que épico, galera, que épico. Tá, só espero que não exploda essa ilha, mano. E eu quero ver a vida do Deku. Eita, olha a vida do Deku. E eu posso ficar batendo aqui ainda e dar mais dano, mas olha a vida do Deku indo. Nossa senhora, galera. Tá, eu quero derrotar o Deku apenas com esse ataque, mano. E eu não derrotei o Deku apenas com esse ataque. O bom é que eu já posso estar usando também o Final Flash. Eu quero ver o dano do Final Flash, ó. Toma, deixa eu ver a vida do Deku. É, o Vegeta até que é forte, galera. Só que, como eu falei, eu ainda sou um Super Saiyajin 1, mano. Pra eu ficar mais forte com o Vegeta, eu tenho que virar logo a minha forma Deus, cara. E eu viro só a forma Deus depois que eu fazer a missão do Whis. Então eu vou derrotar esse Deku aqui rapidão, mano. Prontinho, rapaziada. Deku derrotado. E eu cheguei no nível 101. Ou seja, eu já consigo tá fazendo a missão do Whis. Então vamos lá falar aqui com o Whis. Só espero que esse Oni não me atrapalhe. Acho que não vai atrapalhar, não. Bom, aceitei. Ah, eu sabia que o Oni ia me atrapalhar. Eu sabia, cara. Pronto, agora derrotei o Oni e posso tá falando com o Whis. É, eu tenho que ter o Goku ou o Vegeta esse nível 100. Bom, eu tenho o Vegeta. Tá,
Então... Ah, boa! Agora o Whis tá aqui. Começou a porrada de verdade, rapaziada. Agora é a Shin ser sincera. Toma um Garlic Gun aí na cara. Vai tomar também o Big Bang Attack. Mano, eu vou soltar todos os ataques aqui, velho. Vou aproveitar aqui que eu sou o Vegeta, mano. E o Vegeta é muito forte. Eu vou soltar todos os ataques, mano. Vou soltar até aqui esse daqui de novo. Vem, Whis. Ah, é sério, velho? Que eu errei o ataque no Whis? Aí, agora tá dando dano no Whis. Ó o dano que tá dando no Whis, cara. Que isso? Tá indo dano muito absurdo, cara. Pior que eu nem tô acertando ele, porque ele tá muito longe. É, eu nem tava acertando ele. Tá, mas agora eu já consigo tá acertando aqui o Whis. Só que tem que tomar cuidado, galera, que ele é muito forte. Então tem que ficar fazendo aqui, ó, uma taticazinha de PVP, que é esse girandinho aqui. Porque o Whis arranca muita vida, cara. Muita vida mesmo. Nossa, e olha o tanto de mob que tá ficando ali do outro lado. Meu Deus, pra eu ir farmar lá depois. Tá perfeito, cara. Vamos lá, Whis, você vai ser derrotado. Cara, eu quero derrotar ele com estilo, vai. Toma. Ih, errei. Então, toma aqui. Derrotei! Nossa, derrotei o Whis e ainda caiu aqui embaixo. Agora tem que ver se eu consegui liberar minhas novas transformações, ó. Deixa eu ver aqui, Vegeta. Eu tenho que remover ele. E aqui... Ih, por algum motivo não foi, galera. Será que eu tenho que derrotar ele na mão, então? Eu acho que não contou, velho. Eu tenho que derrotar o Whis na mão. Ô, tristeza, eu vou ter que lutar contra ele de novo. Pera, galera. Tá que contou, mano. Tá que contou. Então, eu acho que eu tenho que tirar e colocar o Vegeta. Vamos ver. Vamos ver se vai, ó. Foi! Super Saiyajin God e Super Saiyajin Blue, galera. Que isso? Agora eu vou estar muito mais forte como Vegeta, velho. Pra eu conseguir o Ego Superior, eu tenho que estar fazendo com o Bills aqui, mano. Só que eu tenho que ser nível 160, galera. Cara, só que enquanto eu vou fazendo isso, eu acho que eu já vou fazer a missão do Goku. Porque aqui, ó, tem a missão do Goku. E a missão do Goku é pra eu liberar o Super Saiyajin 3 e eu tenho que ter nível 30 e também o Goku. Cara, eu acho que eu já consigo estar fazendo o Goku, mano. Vamos conferir. Pra fazer o Goku também, preciso de 4 Orbs. E essas 4 Orbs eu acho que eu vou conseguir fazer. Consegui fazer aqui as 4 Orbs. Uma das Orbs eu tenho que transformar em Orb de Guerreiro. E eu tenho que fazer mais uma Orb, né, galera? Pra isso, eu vou ter que só fazer mais esses fragmentos aqui. Fiz mais uma Orb. E pra fazer o Goku, tá faltando mais 2 fragmentos. Pronto, o Goku tá feito. Deixa eu tirar aqui o Vegeta. E vamos ver os poderes do Goku, ó. Eu tenho teletransporte, que eu teleporto pra onde eu aponto. Ah, vá, é mesmo? Eu tenho aí Palme, que é esse poder aqui, ó. Deixa eu usar aqui na... Toma, que eu jogo pra longe, tadinho da Lyama. Tenho o Kamehameha, que é o padrão do Kamehameha. Olha aqui, ó, como você pode tá vendo aqui, ó. Eu seguro e solto. E também tem a Genkidama, que é muito poderosa. E o Super Saiyajin... É, eu tenho só o Super Saiyajin 1, galera. Eu teria que fazer a missão do Whis de novo pra tá liberando o Super Saiyajin God do Goku. Ah, então eu vou fazer a missão primeiro aqui do Goku e depois eu faço a do Whis, que eu libero primeiro o Super Saiyajin 3 e depois eu libero o God. Vamos lá, então, ó. Tem que derrotar o Majin Buu. Que isso, tem muito mob aqui. Oh, é o Bu Gordão, cara. Que da hora. Tomou aí. Oh, eu quero fazer a Genkidama, galera. Eu quero fazer a Genkidama. Toma. Ó, a Genkidama sendo feita. Vai lá no Majin Buu lá. Vai. Deixa eu ver se arrancou muita vida. Que isso? Que isso? A Genkidama arrancou muita vida do Majin Buu, cara. O ruim é que eu sou a forma base aqui do Goku. E ela não é tão forte, cara. Mas, nossa. E o Majin Buu é bem forte. Então eu tenho que tomar um cuidadinho aqui com o Majin Buu. Senão ele vai me derrotar. Tá, eu vou ter que derrotar esse Majin Buu rapidão, galera. Se eu não derrotar ele, ele que vai me derrotar, cara. E o ruim é que eu não tenho uma espada. Eu não tenho nada pra bater, mano. Eu tenho só a fé em Deus mesmo. Vamos lá, rapaziada. O Majin Buu tá quase sendo derrotado. Boa. Derrotei o Majin Buu. Eu quero ver se eu liberei, galera. Liberei o Super Saiyajin 3. Que isso? Eu só tô usando aqui o Kamehameha aqui pra tá ganhando fúria. Vai pra fora também. Ele vai vir aqui esse Oni. Oxe, mas... Ah, ele tá pegando fogo. Eu ia falar, tá de dia e ele não tá pegando fogo? Aí, 100% de fúria. E vem a Super... Eita. Tá, não deu certo, galera. Que eu não tinha energia. Vai, agora vai dar certo. Então venha Super Saiyajin. O que? God? Como assim? Eu apertei pra ser o Goku 3 e ver o God. Tá? Lucro, lucro. Lucro demais. Então eu tenho o God. Ah, eu só não tenho o Blue. Eu não ganhei nenhum ataque novo. Porém, eu já tenho força 4. Ou seja, eu tô muito mais forte. E agora eu acho que eu consigo tá fazendo aqui a missãozinha do Whis, mano. Vamos lá, então, aqui, ó. Não, é do Ultra Instinto, né? A do Whis? É do Ultra Instinto, não. Eu acho que se eu fazer aqui a do Whis mais uma vez, eu vou liberar o Blue, porque eu não tenho o Blue. Tenho só o God. E eu tenho o Blue. Cara, eu liberei tudo de uma vez só. O Blue, o God e o Super Saiyajin 3. Eu liberei todas as formas do Goku, mano. Tá, então agora meu próximo foco é liberar o Ego Superior do Vegeta, que eu tenho que ser level 160 e treinar com o Bills. Tá, e pra chegar no nível 160, galera, eu vou fazer o que todo mundo sabe, que no caso é ficar derrotando vários Majin Buu ou vários Deku. Eu vou derrotar os dois pra mandar real. Já consegui encher meu 100% de fúria. Vamos fazer aqui essa missão com o Super Saiyajin Blue. Boa. Deixa eu ver meu nível. Força 5. O Deku não vai clicar com uma força 5, isso eu tenho certeza.
certeza? Cara, quero só ver. Força 5 no deco. Que isso, mano? Mano, bater com o Dudeco com a força 5, cara, chega a ser sacanagem, velho. Olha o dano que eu tô dando nele, velho. Que isso, velho. Cara, eu vou conseguir derrotar o Deco em menos de um minuto. Não, em menos de um minuto é exagero. Mas em menos de 3 minutos eu já vou estar conseguindo derrotar o Deco pelo fato do Goku ser muito poderoso, cara. E derrotando o Deco, acho que eu upo 3... É, upo 3 níveis derrotando o Deco. Bom, como eu lutei uma vez aqui com o Goku, eu acho que é mais justo eu lutar agora com o Vegeta. Prontinho, rapaziada. 100% de fúria. Viro o Super Saiyajin Blue. E agora eu já vou soltar um Final Flash na cara desse gordão aqui, mano. Já era. Nossa, olha o dano. O Majin Buu é mais forte que o Deco, pelo menos. Espero que ele dê mais nível do que o Deco. Mas ele também toma muito dano, cara. Sou o Vegeta. Não tem como, velho. Não sou só o Vegeta. Eu sou o Vegeta no Super Saiyajin Blue, cara. Como o Vegeta tem velocidade, olha a velocidade que eu dou os socos no Majin Buu, cara. É muito rápido, mano. Faz até um barulho, tipo, absurdo, mano, de hit, velho. Sai daí, Majin Buu. Toma aí esse poder na sua cara. Cara, tô cada vez ficando mais forte. Tô curtindo de jogar de Vegeta, velho. Mas na bem real, tô curtindo de jogar de Vegeta. E ele dá muito mais níveis do que... Ele dá muito mais níveis do que o Deco. Então, ao invés de eu ficar fazendo a missão do Deco, eu vou ficar repetindo as missões do Majin Buu, cara. Vou ficar repetindo as missões do Majin Buu. Vou até desequipar aqui o Vegeta e vou ficar fazendo com o Goku mesmo. Prontinho, rapaziada. Consegui chegar no nível 161. A primeira missão que eu vou estar fazendo é a do Vegeta pra estar liberando o Ego. Antes, eu só vou pegar fúria aqui, né? Porque eu vou lutar contra o Bills, né? Nada mais, nada menos do que o Deus da Destruição. Então, eu preciso juntar bastante fúria. Prontinho. Agora, eu já posso estar me transformando aqui no Super Saiyajin Blue. E agora, eu posso estar aceitando a missão do Bills pra virar o Ego Superior. Espero que o Bills seja bem mais forte, né? Espero não. Ele é bem mais forte. Que isso? Que isso? Olha o dano do Bills. Sai daí, louco. Galera, o Bills é muito poderoso. Nossa, eu tenho que acabar com ele antes que ele acabe comigo, mano. Que isso? Louco. Ó, o dano do Bills. Sai daqui de perto de mim, cara. Ô, esse cara aqui é louco. E a vida dele tá pela metade ainda, mano. E se bem que a minha também tá pela metade, velho. Eu só não posso ficar perto dele. Nossa, contra o Bills seria muito mais sábio usar o Goku, né, velho? Do que o Vegeta. Mas desse jeito aqui ele não vai me dar muito dano, não, né? Creio eu. Rapaziada, eu vou ficar com menos de 100 de vida. Isso daqui é um perigo. Isso daqui é um perigo. Isso daqui é totalmente um perigo. Eu tenho que derrotar o Bills muito rápido agora. Ai, a vida dele tá pouca. Nossa, minha vida também tá pouca. Ai, mano, vai ser ele. Eu fui ele! Com certeza foi ele, cara. É o Vegeta, o príncipe dos Saiyajins. Não tem como ele ser derrotado, velho. Nossa, mas o Bills acabou comigo, velho. Deixa eu tirar e colocar aqui o Vegeta, mano, pra ver se eu ganhei minha forma. Eu tenho que ter ganhado o Ego, mano. Eu tenho que ter ganhado o Ego. Ganhei o Ego Superior. Ganhei o Ego, galera. Agora tá só na hora de eu ganhar o Instinto Superior, mano. Tá na hora de eu ganhar o Instinto Superior. E pra eu ganhar o Instinto Superior, galera, eu vou estar usando o Vegeta. Eu vou testar o Vegeta. Só tem que colocar o Goku, né? Começar a missão aqui como Goku pra tá ganhando o Instinto, velho. Só que antes eu vou ter que juntar a fúria, né, galera? Vamos juntar aqui as fúrias antes, né? Eu vou estar lutando nada mais, nada menos contra o Whis, que é o anjo. Então eu vou juntar aqui a fúria antes, galera. Aí, juntei a fúria, vira aqui o Goku. Aceito a missãozinha do Whis. E agora tem que fazer isso bem rápido e virar o Vegeta no forma Ego. Ai, vamos ver. Virei Ego. Boa! E eu também ganhei esse poder aqui, ó. Hakai Blast. Se liga no Hakai Blast, galera. É o mesmo poder que o Bills usa, mano. É muito roubado esse poder, cara. Um rank aqui tem um monte de Oni aqui, mano. Que eles não são nada forte, velho. Mas fica enchendo meu saco, mano. E o Whis também tá usando esse poder aqui, cara. Nossa, esse é o Whis 100%. Tá explicado porque tá mais difícil. Esse daqui é o Whis 100%, galera. Esse aqui é o Whis mais poderoso que tem, mano. Mas como eu tô aqui como Ego, ele tá tomando muito dano, cara. Tipo, não é pouco dano, não, mano. Esse Whis aqui tá tomando muito dano, velho. Vou até soltar aqui mais poder. Beleza, pá, já ir juntando minha fúria. Mas eu acho que é mais fácil lutar contra o Whis, galera, do que contra o Bills. Olha, ele floda bem mesmo. Eu não tomo Hakai, é verdade. Pô, eu não tomo Hakai, galera. Como eu sou aqui o Ego Superior, eu não tomo Hakai, ó. Hakai não me dá dano, cara. Nossa. É o Whis. Caraca, coitado de você, cara. Seu ataque mais forte não vai me dar dano, velho. Ai, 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 viu? Prontinho, derrotei o Whis. E agora, creio eu, né? Creio eu que eu tenho que ter conseguido desbloquear o Goku Instinto Superior, cara. Vamos equipar aqui o Goku e vamos ver se eu tenho Instinto Superior. Ah, eu tenho Instinto Superior, não. Eu fiquei feliz. Não, desculpa esse grito, galera. Desculpa esse grito. Mas eu fiquei feliz, cara. Fiquei feliz. Que eu tô juntando aqui a fúria. Que eu quero tá testando esse poder, mano. É nada mais, nada menos do que meu poder favorito de Dragon Ball, cara. Que isso, mano. Vamos tá juntando aqui a fúria. E olha meu inventário como ficou de tanto que eu farmei, cara. Que isso. Sai daqui, Oni. Prontinho, 100% de fúria. Dessa vez eu vou lutar contra o Bills, né? Porque ele usa o Hakai bem poderoso. Eu achei mais difícil. Ah, eu tenho que aceitar a missão como Vegeta. Isso é verdade, né? Eu tenho que aceitar a missão como Vegeta.
luta. Aí, aceita a missão. Agora eu me destransformo, viro o Goku. Já vamos pegar aqui o instinto rapidão, galera. Vamos pegar o instinto rapidão. Virei o instinto superior. E, cara, o instinto superior, ele é muito roubado, galera. Por que ele é muito roubado? Porque, ó, eu não tomo dano de quase nada. Tipo, do Bills eu tomo. Não era pra eu tomar dano de porrada, mas do Bills eu tomo. E os efeitos do instinto é bem forte, galera. Bom, mas não tem problema não, que já já eu vou tentar aqui pegar o Bills num combo muito bom, mano. Aqui o desvio não funciona. Ah, é, Bills? Você já usou o seu poder? Agora você vai tomar o meu. Você vai tomar o meu poder, Bills. Você vai tomar o meu poder aqui, que é o Kamehameha completo. Aí, rapaziada, acabou meu combo e a vida do Bills, é, ficou quase pela metade, cara. Mano, o Goku não tá funcionando, mas era pra eu não tomar dano, galera. Putz, era pra eu não tomar dano, cara. Eu acho que isso daqui só funciona com players, mano. Mas não tem problema, não. Se eu usar mais um desse meu ataque aqui, eu consigo derrotar o Bills. Bom, mas nem vai precisar, mano. Meu ataque demora muito pra carregar e eu acho que eu já vou conseguir tá derrotando aqui o Bills, velho. Eu acho que com certeza... É, derrotei o Bills. Ó, quero ver se eu realmente não vou tomar dano na porrada, cara, ó. É, eu não tomo dano na porrada, olha isso, ó. Eu fico desviando. Cara, que roubado, velho. Que roubado, cara. Que roubado. É, de ataque de ki, eu tomo dano, mas na porrada não, cara. Da hora, mano. Bom, rapaziada, consegui fazer o Goku e o Vegeta e esse foi o apenas um bloco de Dragon Ball. Qual vocês gostaram mais, do Goku ou do Vegeta? Comenta aí pra eu ficar sabendo.